Hoje, dia 17 de outubro, é comemorado o Dia Nacional de Vacinação. E para reforçar a data, o objetivo é promover a importância da imunização no controle de epidemias. Em Governador Valadares, a adesão às campanhas estão baixas e isso tem preocupado as autoridades. Pais e responsáveis ainda em falta com as doses do imunizante podem regularizar a caderneta de vacinação nas UBSs. Unidades básicas de saúde mais próximas de casa. Na UBS do centro, sala vazia. Para se ter uma ideia, da última terça-feira até hoje, data em que se comemora o Dia Nacional da Vacinação, 22 crianças foram imunizadas. Uma média de três por dia. Preocupada com o bem-estar dos filhos, Alan, Gabriel e Pedro, a Thalita luta para completar o ciclo. Um está em dia, o outro está um pouquinho atrasado pelo tempo de onde eu moro, um pouco longe do posto. Aí eu tenho que vir aqui no centro para poder vacinar eles. Mas está tudo bem com eles. O Dia Nacional da Vacinação é uma data que promove a importância da imunização no controle de epidemias. Segundo a OMS, Organização Mundial da Saúde, as vacinas salvam quase 3 milhões de pessoas a cada ano. E o porquê? de algumas pessoas ainda manterem a desconfiança sobre a eficácia da vacina. Infelizmente, se continuar da maneira que nós estamos, com essas baixas coberturas, essas doenças que são prevenidas pelas vacinas, elas vão voltar. A campanha contra pólio, mesmo em Valadares, nós até agora só atingimos 53% da população das crianças que deveriam ser vacinadas. Essa é a última semana, então os pais devem aproveitar essa semana, procurar a unidade de saúde. Todos os postos têm a vacina disponível. Procura lá, leva a caderneta. Se está em dúvida se a criança tomou ou não tomou a vacina da campanha, procura o posto de saúde mais próximo com a caderneta vacinal e o documento de identidade. Desafios que o país atualmente tenta superar, realizando campanhas para controlar a baixa adesão. Nós temos concomitante campanha contra a poliomielite, a campanha de atualização da caderneta vacinal. Nós temos também a questão das baixas coberturas vacinais, que são vacinas que estão todos os dias nos postos de saúde. A campanha também contra a Covid não para. Quem não tomou suas doses pode procurar a unidade de saúde mais próxima para completar o esquema. Não existe outra forma de combater uma doença que seja prevenível por vacina, a não ser pela vacina. Os adultos sabem dos riscos que correm em virtude dos baixos índices de imunização. A Laíssa mantém a caderneta da pequena Anne sempre em dia. Eu acabei de vacinar ela e é muito bom estar tá vacinando as crianças para tá não perderem uma vacina. E é muito bom levar ela para vacinar, não deixo de vacinar, todo mês estou vacinando. A caderneta dela está em dia? Está em dia, tudo em dia, desde o dia que ela nasceu até hoje, tudo em dia.